Zé Garrido. Olha o levantamento, que bola, hein? Lento, afastou a defesa com o David. Bola dividida para sair do contra-ataque. Olha o passe do Garrido em profundidade. Vitinho botou na frente. Se ganhar, vai levar perigo. Olha o Kim, Garrido. Olha, boa bola, dividida, contra-ataque atrás. Bola para o Garrido, dominou, tocou para o Vitinho de primeira, bateu para o gol. Vitinho brigou e ganhou. Faz o passe, bola chegou até o Garrido. Boa bola em profundidade, Fabiano, no mano a mano com o zagueiro. Entrou na área, Fabiano.